pessoa disse, essa pessoa aqui pra gente, ó. E num domingo de Páscoa na Rua do Porto é tradição para você? Ah, a vida toda, né? Foi tradição vir comer na Páscoa, que começa desde a sexta até o domingo. E assim, é uma tradição não só dos piracicabanos, mas de muitos turistas, né? Vem muitos turistas aqui para a Rua do Porto. Afinal de contas, aqui é o cartão postal da cidade. Tradição, primeiro do vulgo. 4.6 de avaliação. Graças a Deus a Semana Santa foi abençoada. Sexta-feira com mais movimento, o sábado devido à chuva, movimento razoável, e hoje domingo o movimento tá bom. Feliz Páscoa para todos e venham comer o lombo do filhote tradicional no Porto Seguro. 27 anos de tradição. Na primeira Páscoa com, como chama a bebê? Helena. Com a Helena. Olha, muito legal. A gente veio de Indaiatuba até aqui. E a primeira Páscoa dela vai ser de passando divertido. Tá achando muito legal, muito divertido. E é uma iniciativa assim bem legal, assim, de você estar fazendo esse evento com as crianças, né, trazer alegria para os pequenos. Com certeza eles vão amar e vai ficar marcado aí na infância deles, né? Obrigado, viu? E a vovó, como está aí brincando com a bebê, o que a senhora está achando dessa ação e está curtindo com a Helena? Ah, eu achei muito, muito interessante, gostei muito, né? Porque é a primeira vez que ela está participando, né? Né, Helena?